Quando chega o Natal, a gente fica procurando palavras para desejar Feliz Natal. Tudo isso só para não ser a mesma coisa. Mas afinal, Natal é Natal, né, gente? E tem gente que não se liga muito nessa data, por algum motivo, pelos seus motivos. No Natal se comemora o nascimento do menino Jesus. E é por isso que Natal deve significar um momento novo de pensar e ver o mundo de maneira diferente. É o momento de abraçar quem você quer bem, de reunir a família que durante o ano todo não teve tempo nem de se falar, de dar um presente, que é uma forma de dizer pensei em você e você é importante para mim. O Natal deve ser, na verdade, o novo tempo na vida das pessoas. É como um renascer. Quando você desejar um Feliz Natal para alguém hoje, pense que esse desejo não deve ser assim da boca para fora, deve vir aqui, ó, do fundo do seu coração. Não diga simplesmente Feliz Natal. Diga Feliz Natal. Feliz Natal. Porque é hora de dizer, gente. Diga porque realmente você deseja. As palavras têm muito poder. E é por isso que eu desejo, mas desejo mesmo a você que está aí do outro lado, vocês que estão aqui. Feliz Natal, que a família de vocês tenha um Natal lindo, um bom dia. Tudo de bom. E peço a vocês que estão aqui hoje, eu sei que nem todos vocês se conhecem, mas tem as mãos aí para quem tá do lado para se conhecer aí, ó. Um baixinho abraça outro baixinho. Uma Paquita abraçando outra Paquita, cadê? O duende abraçando o macaco, cadê todo mundo se abraçando? É Natal! Vai lá cumprimentar ali o câmera 3, vai lá. Gaúcho, pode dar um sorriso hoje, hoje é Natal, vai. Só um, só um. No nosso programa, Gaúcho, vai. Aqui não é um Faustão, um sorrisinho. Só um sorrisinho. Hoje é Natal, Gaúcho. No Faustão que tu tem aquela fama, aqui tu não tem, vai, vai, vai. Pessoas que não têm famílias hoje para dar aquele abraço, eu queria ser hoje a pessoa para você abraçar, quero fazer companhia para você, você que não tem o seu papai, a sua mamãe, um amigão aí do lado, olha, um super beijo na bochecha e sinta do fundo do coração o meu desejo que você tenha um Natal diferente, viu? Pelo menos melhor do que passou e quem sabe melhor que você já passou na sua vida. Quero também, deixa eu ver, deixa eu chegar um pouquinho mais perto aqui.